canal. Desde já eu queria pedir para você que chegou aqui agora e ainda não é inscrito, se inscreve no canal, deixa seu like, comenta, compartilha e me ajuda demais a fazer o meu canal crescer aqui na plataforma do YouTube. E fica comigo até o fim desse vídeo que vocês me ajudam demais. Gente, eu vim aqui atualizar vocês, né, sobre, sim, a gente começou a nossa obra, começamos a cobertura, já temos uma estrutura, tá? O Leandro já fez um pedacinho de reboque, mas estamos em atraso com as obras aqui em casa por causa da chuva. Mas tá tudo certo, gente. Chuva é bênção. A nossa cidade, a nossa região aqui tava precisando de chuva, né? No sábado, o Lê fez algumas coisas. No domingo, ele ia adiantar um pouco mais, que seria a estrutura e a parte do reboque. Só que começou a chover aqui em Santa Fé, né? Como acho que em toda a região aqui nossa. E choveu domingo, choveu na segunda, choveu na terça. Hoje é uma quarta-feira que abriu um sol, tudo, graças a Deus, que eu vou lavar uma roupa. Você já viu dona de casa, né? Não pode ver um sol, no meu caso, que eu não tenho onde estender roupa, que já quer lavar roupa. E, né? Porque eu tô atrasada. Vocês vão ver aí no vídeo. E assim, ele fez, soldou, né? A estrutura, fez um pedacinho do reboque, deu certo, deu trabalho, gente, porque o Lê não é especializado nisso, ele não trabalha com isso, ele é funileiro e ele faz martelinho de ouro, ele mexe com carro, tá? Com funilaria, coisas de amassado de carro. De casa ele tá aprendendo agora, se dedicando aqui na nossa casa, porque assim, ou a gente compra o material ou a gente paga mão de obra, as duas coisas a gente ainda não tem esse recurso, né? Então ele tá aí se sacrificando, sim, de semana dele, por uma boa causa, que é pelo nosso conforto. Deixa eu pegar a encrenqueira aqui. Ela já tá encrenqueira hoje. Oi? Fala, pessoal. Então, gente, para não ficar muito longo aqui o bate-papo, né? Que às vezes eu falo demais. Então, ele fez a soldou a cobertura, né? E como eu disse, ele não é, ele tá aprendendo aqui. Então, ele foi pôr em prática os vídeos que ele aprendeu no YouTube. A gente já sabe quando a gente está aprendendo alguma coisa nova, dá um certo trabalho. Então, ele tá taliscou a parede, ele fez um pedaço. Gente, deu trabalho, mas ficou um pedacinho, ficou muito bem feito. Quem chegar aqui e olhar vai achar que foi um profissional que fez de muitos anos, né? Mas é aquela história, a gente só não aprende que a gente não se dispõe a fazer. Precisamos tentar, né? Caso não, ele não conseguisse, ele iria pagar, né? Mas não agora, mais pra frente, pra fazer. Mas ele conseguiu. Então eu vou lá fora depois, vou explicar certinho pra vocês, né? O que foi feito, o que não foi feito aqui em casa. E como eu disse, estamos em atraso porque ele já queria estar na fase da cobertura, gente. Né? Pra pôr as telhas. E depois que o Lê soldou, infelizmente os metalões pegaram chuva, tomaram chuva. E enferrujou algumas partes. Então, conforme a chuva ia parando e o Lê tava. Chegava no almoço ou na parte da manhã de trabalho, ele ia enxugando com, acho que é thinner, tá? Ele lixou algumas partes e ele pintou a estrutura. Faltou um pouco de tinta, tá, gente? E eu já vou falar pra vocês que ele usou spray pra pintar, por quê? Ficaria mais em conta. Ele foi ver pra alocar um compressor, é R$ 100 a diária. E como a gente tá fazendo aqui aos poucos, conforme tem o tempo. Em um dia o Lê não conseguiria pintar essa estrutura, ainda mais com chuva, né? Como vocês conhecem aqui a nossa casa, não tem parte coberta. Então ele optou, era os R$ 100 da diária, né? Do compressor, mais o valor da tinta. Então ele optou por comprar a tinta spray. Ele comprou quatro sprays, deu R$ 60, cada um foi R$ 15. Não deu, gente. Provavelmente vai faltar uns dois, mas mesmo assim vai sair mais em conta do que ele ter locado o compressor e comprado a tinta. E aí ele fez o tempinho dele. Então eu vou mostrar isso também para vocês, tá bom? E então a estrutura tá pronta. Ele vai agora fazer. Cara de braba. Ele vai fazer a parte do reboque e pôr a cobertura, que eu vou filmar também para vocês. Depois que eu falar aqui com vocês, que eu mostrar atualizar. Não, antes de eu mostrar a atualização aqui pra vocês, eu vou postar mais um pedacinho da parte em que o Lê ele pinta, né? Ele limpa as ferrugens, ele lixa onde tá bem enferrujadinho. Aí ele enxuga com a toalha com o thinner e depois ele vem pintando com a tinta spray. Que é pra dar uma vedada, pra não estragar o metalão antes de vir a cobertura, né? Por causa da chuva. Então, é uma coisa, gente, que a gente tá fazendo provisório, mas um provisório a longo prazo. Então, por isso que o Lê tá fazendo tudo certinho, né? Pra durar, pra ficar bem feitinho. Entre outras, os planos futuros que ele tem, conforme a gente for fazendo, né? Parte do acabamento depois, parte da pintura, eu vou filmar tudo pra vocês.
Não é agora. Agora a gente está na parte da estrutura e cobertura da área. Mas eu já vou lá fora agora, vou atualizar vocês. Mas antes da parte que eu atualizo, eu vou pôr mais um pedacinho aí nessa parte em que ele limpou e foi pintando a estrutura. E depois eu venho atualizando vocês como nós estamos aqui na obra. E desde já eu peço a vocês que fiquem comigo até o fim desse vídeo. Izzy e Gabi estão na escola, o Lê saiu para trabalhar e nós estamos aqui nós duas em casa. E nós vamos dar um jeito nessa residência que, como eu disse para vocês, tem roupa até de óculos acumulada. E aqui todo dia é dia de limpar a casa. Tá com sono? Acordou 5 horas da manhã, viu, gente? Só pra variar. As meninas vão de ônibus, né? Então elas acordam mais cedo. A Linda acordou também. Eu vou pôr no ônibus também pra ir. Dá beijo. Falou, pessoal. Oi! Oi! Não, oi! Não vai falar oi? Oi? Não? Tá bom, não precisa falar. Vou mostrar pra vocês como é que tá lá a nossa estrutura. Bom dia, gente! Olha, vim atualizar vocês. Em pé, estamos aqui na nossa obra. Ó, a estrutura tá pronta, né? O Lê soldou os metalões, né? Acho que ele vai comprar mais um para fazer ali, ó, na frente daquele ali, que é onde vai escorar as outras telhas, tá? Ó. Então, gente, ó, ele pintou porque tomou chuva, tava enferrujando, né? Então ele pintou com tinta spray, que saiu mais barato, né, do que alugar um compressor e comprar a tinta. Ele veio enxugando com o thinner, né? E lixando as partes enferrujadas. Ele comprou uma lixa e um thinner. E depois ele veio pintando assim, dando uma, tipo um fundo, sabe? Pra se continuasse chovendo, pra não enferrujar ainda mais os metalões. Porque, como eu tinha dito pra vocês, não poderia molhar. E desde que o Lê soldou eles aqui no domingo, de domingo até ontem, na terça-feira, não teve um dia que não choveu, gente. Chuva, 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 muita chuva. Ali também eu vou atualizar vocês, que o Lê fez as... Eu acho que é talisca que fala, gente. Pra rebocar o muro, ele fez esse pedaço aqui, ó. Deu trabalho. Eu filmei um pedacinho pra vocês. Mas olha como que ficou. Aí ele vai rebocar, ó. Ele vai rebocar aqui. Até ali, ó. Essa parte de cima primeiro. Pra depois vir fazendo a cobertura com as telhas. Ele falou que tem que rebocar. Então, a prioridade no momento é rebocar esse pedaço aqui, ó. Essas partes de cima aqui. Fala sério, gente. Não ficou super bem feito? Olha aqui. Ó. Muito, muito bem feito, gente. Graças a Deus. Deus não escolhe os capacitados. Ele capacita os escolhidos. É isso aí. Essa frase nunca fez tanto sentido na nossa vida como tem feito nesse 1 ano e 3 meses, gente, ó. Então, logo mais, né? A gente vai acompanhar as evoluções aqui, que agora. Mas é só fim de semana agora, tá, gente? Porque o Lê vai fazer aquele reboque, Léo. Sábado e domingo aí eu filmo mais pra vocês. Espero que não chova, que aí fica melhor pra filmar, gente. Porque nesse fim de semana, como choveu, e aqui a gente não tem uma área coberta pra ficar o tripé pra gravar, eu gravei um pouco pra vocês, não gravei tudo. Deixa eu já mostrar pra vocês o spray que o Lê usou, ó. Bem aqui na sombra. Que tá uma bagunça, ó, gente. Ele usou esse spray aqui, tá? Ó, branco brilhante. Como eu disse pra vocês, ele enxugou com o thinner, que tava molhado, enferrujado. Deu uma lixadinha nas ferrugens. E veio pintando com esse spray, mas ainda ficou faltando, tá, gente? Ele tipo deu um fundo, igual eu falei pra vocês. Aí ele gastou 4, ficou R$ 60. Então ele vai comprar mais dois. Então, no momento, a nossa obra tá assim. Vocês viram aí. Agora ele tá uma bagunça, gente, ó. Coisa espalhada para todo lado. Agora eu vou organizar, porque hoje que abriu um solzão. Tem roupa para lavar, casa para arrumar. Ó, meus tapetes da cozinha que encheu d'água. Pendurei ali para secar, vou pôr lavar. Então é isso, gente. Atualização do que foi feito aqui.
Então, vocês viram aí, gente, a parte, a fase que nós estamos aqui em casa, que é na parte da cobertura da nossa área, né? Eu gravei um pouco, como eu disse para vocês, porque no sábado o Lê estava mais focado em terminar o muro, essas coisas que vocês já acompanharam aqui, né? E no domingo foi a parte que ele soldou a estrutura e começou o reboque. Mas, como eu disse para vocês, caiu bastante chuva aqui. Choveu domingo, segunda e terça. Hoje é uma quarta-feira, né? Tá um solzão, graças a Deus, né? A chuva é bem-vinda, mas um sol também ajuda. Eu tô com roupa acumulada, porque como vocês sabem, aqui em casa eu não tenho onde estender roupa. O meu varal de pé tá aqui dentro, já tá cheio de roupa faz 2 dias e não conseguiu secar. Então eu preciso dar um pega nas roupas. E também pra secar os metalões que foram soldados. Como vocês viram aí, gente, o Lê pintou com a tinta spray. Então eu já vou esclarecer pra vocês que ficou mais em conta, visto assim pela questão do tempo. Por quê? Para alugar um compressor é R$ 100 a diária, gente. Mas a tinta que por cima ficaria R$ 70. Só que nunca é aquele tanto. Sempre você tem que comprar um pouco a mais. Então ficaria mais ou menos R$ 170, né? Se o Lê conseguisse fazer isso em um dia. Como no meio de semana é corrido pro Lê, porque ele trabalha, como vocês sabem, ele trabalha em uma oficina aqui na minha cidade, ele é funileiro, né? E às vezes ele faz trabalhos adicionais depois do horário, porque o que ele ganha não supre, né? Não, às vezes não fecha o nosso mês, então ele tem que fazer bico. Então, como ele faz martelinho de ouro também, ele faz o trabalho dele e às vezes faz de bico. Então, bico que a gente fala aqui no interior, não sei se é onde vocês moram também, fala bico, né? Então, ele faz esses bicos depois do horário. Então, tem dia que ele chega em casa tarde, às vezes ele tá bastante cansado, às vezes não, quase sempre. Que ele, quando ele não tá trabalhando fora, ele tá trabalhando aqui em casa, como vocês acompanham aí nos vídeos, né? E assim, então, se ele fosse alugar o compressor, teria que ser tipo um dia para compensar. Como ele não tem esse tempo disponível e ele chega, tá escuro, às vezes tá tarde, e aqui chove, tá chovendo assim do nada, não compensaria. Então, ele optou por comprar as tintas spray, tá? Porque se esse compressor ficasse aqui uma semana, gente, de segunda a sexta, né? Ou 2 dias, ou 3 dias. 2 dias já daria R$ 200, fora a tinta. Então ele optou por fazer com a tinta spray. Então ele gastou 4 sprays até o momento. No caso, ele vai comprar mais dois. Cada um, gente, custou R$ 15. Então já estamos em R$ 60 a parte da pintura. Fora o thinner, que eu não, eu creio que custou 8 e pouco. Eu não perguntei para ele. E a lixa, né? Mas não é caro, gente. Que o thinner deu, se eu não me engano, sobrou. Então ele vem enxugando, né, os metalões. Como eu disse para vocês, depois ele lixou as partes que estavam mais enferrujadas fundo e veio dando esse fundo de tinta. A gente já iria pintar, tá? Como a gente tem um plano de pintar também a parte de baixo das telhas de branco, assim como o portão, o resto das coisas da casa, que é a parte do acabamento. Não seria agora se não tivesse molhado o metalão, gente. Seria mais pro fim, que é a parte do acabamento das coisas. Mas o Lê já optou por fazer agora para não danificar a estrutura e nem o metalão. Porque, como eu disse para vocês, ferro tá preço de ouro. Então a gente tem que cuidar. E tudo aqui é tão suado, gente, que se a gente, né, sabe quanto custa, a gente sabe o zelo que tem que ter. Então, por isso que elas já estão pintadas. Mas mais para frente, vocês vão acompanhar aqui no canal, né? Espero que seja em breve. Vai ser feita a parte do acabamento. Depois que vier o reboque, né? A gente quer entrar com parte da pintura, porque assim, primeiro a gente vai fazer a cobertura, né? Vai fazer aquela parte do reboque que eu falei pra vocês. O Lê vai colocar a cobertura. Ele vai terminar o reboque da parede. E ele já tá vendo alguns vídeos pra gente fazer o contrapiso. Se Deus quiser e tudo der certo, a gente vai conseguir fazer. Não vou confirmar aqui com vocês, como eu sempre digo, eu só confirmo o que está sendo feito, o que é o plano no momento. O momento é a cobertura e reboque das paredes, tá? Que já deu certo aí, vocês viram, né? Meu marido leva jeito para outras funções. Mas é aquilo, né? Às vezes a gente só não consegue o que a gente não tenta. Não vou falar para vocês que é fácil, gente, porque eu acompanho aqui. Ele tá até queimado do sol, por mais que passe protetor, use o chapéuzinho, a proteção, tudo. Não é fácil. Você tem que estar muito disposto mesmo a ver um sonho realizado e muito empenhado para você fazer, porque senão você desanima no meio do caminho. E graças a Deus que o Lê não é assim. A gente tem uma força assim tremenda. Como eu disse para vocês, ele trabalha pra caramba.
Então, nós estamos nessa fase. Conforme forem acontecendo novas evoluções, a continuação dessa obra, porque agora ele começou, ele vai até o fim, eu vou gravar aqui para vocês. Então, vocês viram aí um pouco dele soldando a estrutura, depois dele fazendo o reboque, e depois dele dando, vou falar, selando as peças de metalão que ele já soldou da estrutura para não danificar com a chuva. E agora é cobertura e reboque. Então, conforme for acontecendo, a gente vai filmando. Logo, logo vocês já vão ver os vídeos disso aí. Então, hoje eu vou continuar numa rotina aqui de casa. Como eu disse para vocês, eu tenho bastante roupa para lavar. E vou fazer a rotininha minha aqui de casa e espero que vocês fiquem comigo até o fim desse vídeo. E para você que chegou aqui agora, não é inscrito e gosta desse tipo de conteúdo, eu já peço a você que venha fazer parte da minha família. Se inscreve no canal, comenta, compartilha, deixa o seu like e vem ver a nossa evolução e a nossa luta aqui com a nossa casa. O nosso objetivo aqui é que você não desanime, busque os seus sonhos e de pouco a pouco ele vai ficando enorme. Gente, a gente ganha um sonho pequenininho, né? E estamos ampliando. A nossa maior realização a gente já tem, que é a nossa casa, né? Se você que chegou aqui agora ainda não maratonou os outros vídeos, vai aí, se inscreve no meu canal, vai lá, ó, maratona os vídeos, que eu tô no comecinho do canal e ainda dá tempo de você entender um pouco da minha trajetória até aqui. Então, desde já, minha gratidão a todos, né? Todos os inscritos que estão aí, que estão indicando, que estão me ajudando. E fique comigo até o fim desse vídeo e simbora para mais um dia aqui com a Thalita, né? Então o Lei foi trabalhar já, que é a parte da manhã. A Rafa tá ali assistindo a Cleo e o Cuquinho, acho que é isso que chama o desenho que ela ama. Ela passou da fase da galinha, do mundo Bita, agora ela tá na fase, olha eu já, a fase da Cleo e do Cuquinho. A Isa e a Gabi foram para a escola, elas estudam na parte da manhã. Essa semana elas estão em aula presencial, né? Elas vão com o ônibus aqui, fornecido pela prefeitura aqui da minha cidade, né? E então estamos eu e a Rafa em casa. E o Lê já foi trabalhar, guerreiro como sempre. E eu trabalho em casa, como vocês sabem, né? Trabalho com vendas e também trabalho cuidando de casa. Então eu tô em casa todo dia. Deus me deu essa oportunidade, eu sou muito grata, né? Então, simbora. Apareceu a Margarida. Vem falar oi. Vem falar oi. Vem aqui falar oi. Não, se vocês verem a cara da mulher, vocês saem correndo, gente. Olha aqui. Oi. Ah, você deu risada? Fala oi. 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 Ô, tia. Bom dia pra quem acordou 5 horas da manhã, gente. É. 5 horas. Por isso que a mãe já tá com o zoinho desse tamanhozinho. É 7h30 da manhã, a mãe já tá com o zoinho pequenininho. Ai, alguém tá com sono. Você tava assistindo a Cleo e o Cuquinho? Vou ali pôr essa moça pra ver se ela assiste mais um pouco o desenho, pra mim pôr roupa bater. Fica comigo até o fim desse vídeo e bora pra mais um dia. Ah, gente, deixa eu falar outra coisa. Não tava esquecendo. Se você não me segue no Instagram, vou deixar o link na descrição do vídeo. Me segue lá, me ajuda também a crescer lá no Instagram, tá? E outra coisa. Ou, eu tô falando ali com o pessoal. E assim, ó, eu tô fazendo de tudo, gente, para postar vídeos às segundas, quartas e sextas-feiras no momento, tá? E sempre na parte da noite, depois das 6 da tarde. Isso vai depender da minha internet. Porque às vezes eu ponho o vídeo carregar às 5 horas da tarde, vai sair 8, 8 e pouco da noite. Então depende da conexão aqui da minha internet, que às vezes ainda continua estável, tá? Mas o objetivo é segunda, quarta e sexta. Essa semana, se Deus quiser, eu já vou conseguir. E meio que em tempo real, tá, gente? Porque eu já tô gravando o vídeo agora de manhã, na quarta-feira. Vou editar e vou pôr à noite no canal. E sexta-feira também vai ter vídeo. No momento serão 3 vezes por semana. Depois, conforme for acontecendo e eu for conseguindo, quem sabe uma semana eu não posto vídeo a semana inteira. Vão deixando comentários aí, sugestões de vídeo pra mim, que vocês me ajudam muito. E fica comigo até o fim desse vídeo. Bora pra mais um dia.
recolhendo roupas. A dona dessas obras de arte aqui, ó, que é essa criança, né, Rafaela? Mãe. Olha o que que ela tá fazendo. E eu já limpei o chão. Rafaela. Tô Mãe. feliz? Rafaela, a minha Mãe, ela farinha de estragou toda a trigo. farinha. Rafaela, O a chão tá limpo? despesa. Bom, tá limpo, mas vou ter que jogar fora, né? Por quê? Porque sim, Rafaela. Rafaela. A minha despensa já tá vazia, gente, que essa semana é semana de ir no mercado, ó. Eu até vou fazer uma faxina no armário. Aí a Rafaela veio colaborar, olha lá. Com a minha farinha novinha, Rafa. Rafaela. Fechada ainda, olha o que você fez. Agora sujou tudo, não vai dar pra usar. Você tá feliz? Olha, gente. Oi. Ah! Rafaela, fala oi. Oi? Rafaela. Ai, gente. Deixa eu limpar aqui porque vida de manhã é dura. Ó. O artista, a obra. Bora trabalhar, né? Um pouco mais de serviço. Ah, agora deixa eu brincar, jogar fora, Não. né? Tirar ela daí e limpar. Vamos, Rafa. Olha aqui. Olha aí, ô Gasparzinho. É difícil. Não tenho, não dou conta das duas. Mãe, ela jogou na minha cara. Os dois É bebês. um sopão, sai. Rafa, não pode, filha. Você jogou nela também, a cara dela cheia de farinha. Ah, ela começou. Ai, meu Deus. Rafa. Rafaela. Oi, Rafaela. Rafaela. Gostou, Gabi? Não. Rafaela. Ô, Rafaela. Ó, vocês vão sujar todas as coisas que já tá limpo ali atrás. Meu Deus do céu, senhor. Ó, ele só faz coisa errada. É saúde, gente. Mas, ó lá. Ô, nenezinho, você vai ter que tomar outro banho. Olha, olha. Ai, olha isso, gente. E eu já limpei o chão cedo. Tá feliz, Rafa? Tá feliz? Vai saber o que tá falando. Tá feliz, Rafaela? Tá feliz? Ei. Deixa ela. Tá feliz? Tá, vai tomar outro banho. Parabéns! Parabéns pra você nessa data querida. A cara da artista. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Faltou o resto dos ingredientes do bolo, minha filha. Vai tomar banho! Você vai tomar banho? Ó, parabéns pra você. Ai, não dou conta, que vontade de te bater, criança! Você é terrível, né? Você tá bonita? Tá Rafaela. bonita? Rafaela. Vai brincar também, bebezão? Bebezão com 9 anos. Chega! Já deu! Ai, deixa eu limpar, gente. Agora, gente, eu vou limpar aqui o fogão. Tá bem sujinho. Hoje é quarta, né? Então já vou começar a dar uma adiantada no mais grosso, tá? Pra não acumular. Ó, vou passar o Mr. Músculo. Vou vir enxugando com o meu paninho de microfibra, que eu tô precisando comprar mais. Porque os meus estão bem surrados. Eu vou ter que passar pano na casa toda agora, porque a Rafa de manhã eu fiz esse serviço aí, mas a Rafa vocês viram aí, né? Esparramou farinha pra todo lado, ela tá tomando banho. Vou mostrar aqui pra vocês, eu limpando o fogão, ó, Mr. Músculo. Deixa eu ajeitar aqui a câmera. Thank you.
O vídeo aqui pra vocês. Dei aquela faxininha no fogão. Dá até dó de usar, né? Aí aqui tá tudo organizado. Ó. Pia, tudo. A casa. Limpei ali a farinha que a Rafa tinha jogado no chão. Passei um pano na casa, vim ajeitando. Gente, tá tudo no lugar, tá? Aqui também. Ó, vou recolher aquelas roupas que eu lavei na mão ali. Aqui tá o andaime. Bom, aqui tá tudo em ordem. Ó, as meninas estão ali no quarto. Tudo. Tô lavando roupa. Aqui tá assim, Zeca. Rafa tá ali. Como eu falei pra vocês, gente, ó. Vou mostrar aqui, ó. Coisas que tá mexendo aqui. Então tá uma baguncinha aqui até a gente, né, terminar aqui a estrutura da área, né? Então ficou assim, gente. Eu vou terminar de lavar roupa. Vou pôr aquelas roupas ali pra dentro pra tá dobrando. Oi. Oi. Olha aqui pra falar oi. Oi, você quer colo? Eu já vou, já vou. Então esse, gente, vou encerrar esse vídeo aqui com vocês. Então esse foi mais um vídeo, mais um dia de rotina aqui em casa. Vocês acompanharam um pouquinho aí, né? A atualização aqui da nossa obra. E com a cara de doida de sempre, tá bom? E pra você que chegou aqui agora, né? Já se inscreve no canal, deixa seu like, comenta, compartilha. Vem fazer parte da nossa família e ajudar o nosso canal a crescer. Logo mais vídeos, como eu disse pra vocês, vou reforçar aqui. Eu quero gravar vídeos às segundas, quartas e sextas. Gravar não, postar, tá? Então eu já vou editar esse vídeo aqui e já vai subir pro canal. Tá bom, gente? Obrigado por vocês terem ficado até o fim desse vídeo. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!